A ANIBRAS, Associação Nipo Brasileira de Salto, promoveu nos dias 18 e 19 de agosto a 11ª edição da tradicional Festa Nipo Brasileira de Salto, na Praça Arquimedes Lamolha, em comemoração aos 110 anos da imigração japonesa no país. A festa promoveu a integração de artistas e grupos da região, shows musicais a cargo do grupo Todos Nós e de Oirata, além de grupos de taikôs, concurso de cosplay, produtos e comidas típicas em uma ampla praça de alimentação. O evento, organizadíssimo como de costume pelos valorosos voluntários da ANIBRAS e da sociedade em geral, também prestou homenagens a diversas personalidades da cidade.